O plano não deu certo, gente. E agora a Manu tá com aquela mulher horrível. Que droga, ela já sofreu tanto nas mãos da Regina. Gente, quem ficou foi a Isabela. Manuela? Não tô entendendo. É que assim, Isabela e eu trocamos de roupa quando ela pediu pra vocês saírem. Ela já tava prevendo que provavelmente a Regina pegaria a gente no flagra pra eu poder ficar aqui e continuar cantando no lugar dela. A Isa é muito esperta mesmo. Mas será que ela vai se revelar pra Regina sendo a Isabela? Eu não faço ideia. Mas eu tenho certeza que quando a Regina descobrir tudo isso, vai ficar muito, muito brava. E é melhor a gente estar bem longe daqui. Otávio! Otávio, abre os olhos. Olha pra mim. O que eu tô fazendo aqui? Calma. Tá tudo bem. Você sofreu um acidente de carro. Você não lembra de nada? Você lembra qual é o seu nome? Otávio. E você se lembra do meu? Rebeca. Aconteceu a mão na minha vida.